Agora acabou de limpar a loja. Olha aqui, você vê, ó. Ele trouxe um pouco pra cá, né? Como é que vocês saem? Sai tudo. Agora por igual, passa a nossa linha de macia. Vou fazer a roça pra você. Pega um pano de chão. Esse aqui, ó. Você não vende no... É porque é tudo 5 litros, já é engarrafado já. Ó, não, vou ensinar pra ela. Tem que alargar o piso todinho com ele, pra depois limpar e passar parmesão. Tem que ser um dia pra fechar a loja. É. Pra mostrar. Tá, não tem erro não. Hein, você vai fazer isso aqui, ó. Então, se você vai lavar esse piso todinho, então tem que você fazer isso aqui pro galão, ó. Usar todos eles e alargar. Misturado com água? Alargar o chão todo. Alargar, onde ele cai ele limpa, não leva espuma não. Tem que ser alagado mesmo, viu? Igual esse quadrado aqui, tem que ser tudo sem falha. Certo. Tirar aqui, depois eu... Com água, pode misturar? Não, deitar aí, molha o piso. É, molha o piso. Aí você vai dar... Aquele ali é o brilho, aquele lacrado. Eu vou pôr separado. Aí depois que limpar, deixar branquinho. Igual vai ficar aqui, você vai vir com quatro demão do impermeabilizante. É igual passar cera. Ah! Sai tudo. Porque olha aqui, se eu querer render, olha aqui pra você ver, limpa só até onde ele tá em algum lugar, depois chega aqui, ó, ele já corta mais, ó. Então você tem que alargar, pra você não fazer força, e só vem com a vassourinha de pelo assim, espalhando, bota até a gente, só que já cai soltando. Você vai ter que pegar um balde de água pra torcer esse pano. Pega. Viu, não é fácil? Caramba! Se você tiver de mancha de ácido, ele puxa, tá? Qual é o nome desse produto aí? Ele é o Flúor HF Max. Deixa eu apontar a pessoa, eu vou laminhar tudo aí. Lá na chácara ali. Não tá preto. Dá pra fazer, não chega. Bom, hein? Já vai querer, igual lugar não chega, hein? Hã? Vai pra sua casa. É, mas eu tô na lanchonete. Ah, vai. Então? A gente faz a aposta lá. Bom demais. Não, não é lá que sai aquela... Qualquer sujeira, só se tiver cera que bloqueia. Se tiver tudo virgem sem cera, limpa. Vou estar com 10 anos de uso. Quando tem cera, gasta mais produto. Eu não tava. Coloca a cera primeiro. Viu aí? Depois agir na mão. Mas você seca pra ela pra finalizar a amostra. Deixa eu torcer esse pino. E de quanto? Não, você passou o brilho, dura é 8 meses, 1 ano, lugar movimentado. Até mais. Depende se você não jogar nada de a cor original dela. Jesus! Trocou a pele. Já jogou de tudo enquanto nesse piso aí, ó. Fez direitinho, passou. Na hora que tiver sequinho, limpinho, sem enxaguar bem, tem que tirar toda a espuma e passar o brilho, porque senão dá. Ele sai até fumaça, o impermeabilizante. Nossa fumaça, que dá reação química. Então você enxagua bem. Na hora que tiver enxaguadinho, você rapou, tá seco. O certo é quando nós fomos fazer a